chegar ao entardecer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado, queridos filhos e filhas. É com alegria que nós iniciamos a experiência de Deus, hoje, terça-feira, rezando com os doentes, pelos doentes, nas santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Ah, e aqui temos a imagem de Nossa Senhora do Carmo, madrinha da obra Evangelizar é Preciso, mãe do Santo Escapulário. Hoje, quinto dia, Nossa Senhora do Carmo, rogai por nós. Nossa Senhora do Carmo, intercedei por nós. Quero saudar a todos os que estão acompanhando pela Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa, a corneta sacristão, Renova FM 90,9, o sinal de Deus em todo lugar, FM 99,5, AM 1430 e as rádios irmãs, cujos nomes cito neste momento. Saúdo a você. Sobre os méritos das santas chagas de Jesus e Nossa Senhora do Carmo, a você que me acompanha pela TV Evangelizar, sinal digital em todo o país e em várias cidades, canal aberto, plataformas digitais. Vamos juntos? Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, Senhor das Santas Chagas, levaram até tua presença um mudo possuído por um demônio. Quando o demônio foi expulso, o mudo falou, e as multidões ficaram admiradas e diziam: nunca se viu coisa igual em Israel. Mas os fariseus diziam: é pelo príncipe dos demônios que ele expulsa demônio. Jesus percorria todas as cidades e povoados, ensinando em suas sinagogas, pregando a boa notícia do reino, curando todo tipo de doença e enfermidade. Os fariseus diziam: é pelo príncipe dos demônios. Mas Jesus continuou a agir e, vendo a multidão, teve compaixão. E, movido por compaixão, percebeu que estavam cansados, abatidos, e disse: acolheu. E se deu conta que a colheita é grande, e disse a eles: peçam ao dono da colheita que mande trabalhadores para a messe. Senhor, Senhor das Santas Chagas, nós queremos te colocar essa situação que se repete, esta situação presente em nosso meio. De um lado, pessoas surdas, mudas, surdas ao teu apelo, e portanto não conseguem falar. Há quem o critique, Senhor,
a quem não aceite a tua ação. E por isso, fecham o coração. Mas diante da multidão, e nos coloquemos nesta multidão, somos partes dessa multidão. Jesus tem compaixão. No seu interior, o que você quer pedir? Apresente o seu fardo. Apresente o seu fardo diante de Jesus. Apresente as suas queixas. Jesus que disse: venham a mim todos vós que estáis cansados e abatidos, e eu vos aliviarei. É o Senhor que olha para a multidão e para nós, mas ao mesmo tempo é o Senhor Jesus que pede que rezemos. A messe é grande, os operários são poucos. Pedi, pois, ao Senhor da messe. Então agora eu gostaria, sabendo de tudo isso, vamos pedir: Senhor, envie operários para a messe. Senhor da messe, Deus, Senhor da messe, Deus, mande operários para a messe. Senhor Deus, desperte neste ano do laicato leigos comprometidos, neste ano dos leigos, pessoas dispostas a trabalhar, agir. Senhor da messe, a multidão continua cansada. E eu queria rezar por todos, agora pensando em todos que estão me ouvindo, que de alguma forma fazem alguma coisa na igreja. Não importa, não precisa ser situações notórias. Seja o que for, é por você. E para que mais leigos e leigas deem o seu sim. Faça a sua parte. Senhor, Senhor da messe, pastor do rebanho, desperte no teu povo mais e mais pessoas a se colocarem a serviço, nas pastorais, nos movimentos, na ação evangelizadora da tua igreja. Eu vou para o intervalo. Peça ao Senhor das Santas Chagas uma graça para o dia de hoje. Eu volto já. Volte comigo. Queridos filhos e filhas, Senhor das Santas Chagas, Senhor, basta uma gota do teu sangue, Senhor. E eu quero colocar todas as pessoas, pessoas que pediram oração. É claro, você sabe, eu cheguei ontem, mas eu quero trazer presente todos os pedidos, foram muitos, é só olhar nos eventos, as pessoas vão entregando, e a equipe, com muita seriedade, ela leva lá no santuário. Eu queria mandar um abraço lá no aeroporto do Confins, a família Maria Helena Leres de Oliveira, filho Robinho, e tanta gente. Mas esse aqui foi o último. Mas eu queria que você soubesse, por onde eu passei, todos aqueles pedidos de oração, bilhetinhos, papeizinhos, foram guardados. Hoje tem uma equipe que recebe e vai levando lá aos pés do Senhor das Santas Chagas. E neste mês, por intercessão de Nossa Senhora do Carmo, a madrinha da obra evangelizar é preciso. Claro, basta uma gota do teu sangue, Senhor, e eu serei curado.
Basta uma gota do teu sangue, eu serei curado, libertado, Senhor. E que esse seja o grande apelo nosso no dia de hoje, dos ouvintes, daqueles que estão nos acompanhando. Você que está em casa, você que está no trabalho, escute esse testemunho. Sou Fátima, do Rio de Janeiro, pois não. Bento Ribeiro, e eu assisto pela Rádio Catedral. Quero testemunhar uma graça alcançada ontem, dia 26 de junho de 2018. Na hora da novena de São Bento, pois minha irmã Luísa estava muito mal, com fortes dores no corpo. Eu dobrei meus joelhos e pedi a São Bento que retirasse toda a força maligna do corpo dela, da casa dela, pois ela não levantava nem para tomar banho. E logo levei a água benta e passei no corpo dela, padre. Tamanha é a força do amor de São Bento por nós. E ela à tarde já levantou, tomou banho, comeu e está aqui, perto de mim. Obrigado, padre Reginaldo Manzotti, por entrar todos os dias na nossa casa, nos trazendo luz. Obrigado, São Bento. Obrigado, Jesus. Louvado seja Deus, Fátima. Do Rio de Janeiro, meu abraço carinhoso. E de fato, a fé move montanhas. E a água benta é um sacramental de grande valia. É um sacramental e use abundantemente, que nos remete a Deus. Filha de Deus, que a paz do Senhor esteja com você, filha. Bom dia, padre. Estou tão nervosa, estou quase passando um mal, de tão nervosa, com medo que o senhor não consiga ouvir tudo que eu tenho para falar. Deus a abençoe, seja bem-vinda. De que parte Amém. Do Brasil? Deus me abençoe muito por tudo que o senhor faz. Que parte do Brasil você fala, querida? Eu falo de Recife. Meu abraço a Recife, a Dom Fernando Saburido, a Rádio Recife FM e a todos que acompanham também pela TV Evangelizar, que tem ali canal 47. Diga lá, filha. Estou ouvindo. Padre, eu sou casada há 12 anos. Hoje estaríamos completando 17 anos juntos. E depois de 6 anos, padre, sendo traída constantemente, eu estava sempre perdoando, padre, porque assim, eu acompanho muitos programas de oração na TV. Sim. E assim, diz que a gente não pode desistir, desanimar, perder a fé. Eu de joelho no chão acreditava que ele podia se redimir, se converter novamente, porque quando eu conheci ele era um homem de Deus, muito, muito devoto, religioso. E depois que ele conseguiu estabilidade financeira, ele se transformou em outra pessoa, virou uma pessoa promíscua, me traindo constantemente. Uhum. E eu, aos poucos, fui, assim, foi minando o meu sentimento, mas assim, eu tinha um amor tão grande, tão real. Aquele amor, sabe, que a gente jura no altar, na saúde, na tristeza, na alegria e na estou muito nervosa, desculpe. Calma. Aquele amor que a gente tudo pode superar, sabe, eu tinha por ele. Até que ele veio me fazer uma proposta esse final de semana, padre. Ele pediu que nós nos afastássemos, continuássemos dentro de casa e sem compromisso, para ele ter a liberdade dele para sair, que ele disse que precisava cuidar dele, de um tempo para ele, e que de vez em quando a gente podia sair, se rolasse um clima, a gente ficasse. Aquilo me feriu tanto, tanto, que eu achei que foi a gota d'água, que foi como se fosse um chacode para dizer que era um basta, que não tinha mais jeito. Eu sei que eu jurei no altar estar com ele, sob qualquer circunstância, mas eu não acho que Deus queira isso para mim, padre. Eu tenho sofrido tanto, tanto, tanto. Minha saúde já não é mais a mesma. A gente tem um casal de filhos. Eu fiquei tão abalada emocionalmente. Eu estou aqui num estado nervoso tão grande que o senhor não tem ideia. Porque eu queria muito ouvir o que o senhor tem que dizer para mim. Filho, eu acolho a sua dor. Acolho a sua dor. Você pode ter certeza que levarei no altar do Senhor, rezaremos por você. Mas eu queria que você respirasse fundo agora e vamos conversar um pouquinho.
Filha, antes de mais nada, eu queria que você é de Recife, que mesmo eu vou, não estou fugindo da conversa, que você já colocasse no teu coração que você precisaria de alguém para te ajudar ali em Recife a lidar com esse problema. Um sacerdote, um padre. Que você procurasse alguém para... Já procurei muitas vezes. Muitas vezes eu já procurei. E eles me aconselham a me agarrar com Nossa Senhora, conversar com ele. Eu converso muito, tá. Muito mesmo. Depois você não desliga, que eu vou te indicar uma pessoa para você procurar. Mas vamos ao assunto. Filha, você jurou na alegria, na tristeza, na saúde e na doença? Mas eu digo para você com todas as palavras, você não tem obrigação de aceitar esse tipo de proposta. Eu te pergunto uma coisa, você não está mais obrigada a manter esse casamento. A partir do momento, deixa eu ver se eu entendi. Vocês casados 12 anos, ele era um homem de Deus. Depois, ele começou uma estabilidade, ele começou a te trair. Ele começou a ter uma vida, você usou a palavra, promíscua, ele começou a mentir, e depois, e você usou uma palavra, e é natural que o teu amor foi sendo minado, porque cansa, cansa a traição, a promiscuidade, ela cansa, e casamento não se sustenta com promiscuidade. Aí ele chega e te fala uma palavra, ó, vamos ficar dentro de casa. Você se sente desobrigada, nós não temos mais comprometimento, moramos na mesma casa, eu tenho a minha vida, você tem sua vida e às vezes a gente fica junto. A partir desse momento, já antes até, você não tem mais obrigação. A pergunta que eu faço, o que te levaria a ficar dentro de casa? E o que você acha que ele está querendo falando para você ficar dentro de casa? Ele não tem condições de se manter fora de casa, por isso que ele se mantém em casa. E também pelo conforto de me ter para cuidar de tudo para ele, entendeu? Ótimo. Eu acho que... Que bom que você tem essa consciência. Fico feliz que você tem essa consciência. Então, minha filha, eu vou para o intervalo, mas desde já, bote para a rua. Bote pra rua. Isso é uma proposta indecente de um marido fazer pra uma mulher. Eu disse a ele que isso era nojento, indecente. Espera um pouquinho, eu vou pro intervalo, eu vou pro intervalo, eu volto com você. Queridos filhos e filhas, eu estou com uma filha de Deus na linha de Recife. Nós vamos depois para a leitura orante, capítulo 28, versículo 13. Para você que está sintonizado agora pelo rádio, pela TV, é o quinto dia da novena de Nossa Senhora do Carmo. É terça-feira das Santas Chagas, pelos doentes com os doentes. Desde já eu peço que a filha de Deus depois não desligue, porque para que fiquemos com o telefone de você, filha. E nós estávamos conversando, filha. Filha. Oi, estou ouvindo. Está mais calma? Estou mais calma. Filha. Eu queria falar para o senhor, padre, que eu disse a ele que se ele fosse uma pessoa decente, de caráter, ele ia me propor uma terapia de casal, um encontro de casais na igreja. E não uma proposta dessa, porque tá. A gente ficar bem, a gente não precisa se separar, que ele disse que precisava de um tempo para ele e queria que a gente saísse para a gente se conhecer. A gente está junto há 17 anos, padre. 17 anos, não são 17 dias. Eu conheço tão bem que eu consigo prever muitas das atitudes dele. Filha. Antes mesmo que ele tome... Filha, sim. Eu entendo, a proposta que ele fez é indecente. Você escutou? Eu escutei. Só que você consegue entender o que ele está te dizendo, que esse casamento
Você não deve aceitar essas condições. Essas condições de ter vida paralela não dá certo. Só que, no fundo, ele também está dizendo que vocês estão precisando melhorar a qualidade do vosso matrimônio. A partir do momento que ele diz, nós temos que sair para nos conhecermos, ele não está dizendo que vocês estão precisando se enamorar de novo? Que vocês... Eu acredito que sim. Então, só, veja, talvez ele não foi... Eu não concordo a promiscuidade, e se ele continuar na promiscuidade, nunca vai dar certo. Existe tratamento para a promiscuidade, para uma vida sexual promíscua, só que é possível, pelas palavras que você me disse, agora, ele está te dizendo que vocês precisam se conhecer de novo. Aí você fala, mas eu conheço, ele me conhece. Será que o casamento de vocês não entrou num marasmo, não entrou numa rotina? Eu não estou passando a mão dizendo que ele está certo na promiscuidade. Isso aí é inadmissível. Só que... Depois dos filhos, padre, nosso relacionamento mudou muito. Muito mesmo, porque ele nunca me ajudou com os filhos. Nunca quis comprometimento. Todo o peso continua e sempre foi nas minhas costas. Era como se eu estivesse vivendo um sonho sozinha da maternidade, de ter um filho, ao ponto dele chegar e dizer para mim, quando eu me queixei de falta de ajuda, não era o seu sonho, não era o que você tanto queria? Se vire. Bom. Ele não podia ter filhos. Eu de joelho no chão, não sei quantas novenas eu fiz com o senhor, de joelho no chão. Eu alcancei a graça da cura dele. Filha, nós não vamos conseguir resolver agora tudo. Eu só te digo assim, você vai ficar na linha. Eu vou te indicar um sacerdote que eu conheço, que você vai poder, ele vai poder conversar com você. Só que são duas coisas distintas. Uma coisa é você não aceitar essa... viver junto para ele ter a comodidade da casa, roupa limpa, casa limpa, e poder fazer suas aventuras e promiscuidades. Isso é inadmissível. Do outro lado, se há uma vontade de salvar o casamento, mas tem que salvar de como um todo. O que é salvar como um todo? Uma mudança radical na forma de vocês se relacionarem. Ele tá, de alguma forma, ele está pedindo isso. Só que você está falando de um histórico onde ele se encostou em você e você permitiu isso. E você foi assumindo isso. Então, da mesma forma que ele foi jogando a responsabilidade, você foi pegando fardo. Agora é a hora de você colocar balança. É a hora de você ser um pouco mais racional e pensar, é isso que eu quero? Vale a pena insistir? Vale a pena lutar por isso? Ou agora é a hora de vamos seguir os caminhos? Deus te dará o discernimento. Fique na linha. Não aceite a proposta que ele fez. Mas na proposta que ele fez, existe uma possibilidade de retorno. De uma outra forma. A palavra que você disse, um retiro de casais, uma terapia de casais, é possível salvar o casamento. Só que faz 6 anos que você está arrastando essa situação. O que ele te falou agora foi apenas a verbalização de uma vida que já se vivia. Vocês já viviam assim. Ele já tinha a vida dele e você vivia em casa. Então não se assuste muito. O mundo não pode cair. Você já é forte o suficiente para enfrentar essa situação. Faz 6 anos que você lida com essa situação. Bíblia aberta, cartilha de oração. Eclesiástico,
capítulo 28, versículo 13. Malditos sejam os mexeriqueiros e os mentirosos, pois eles fazem com que caiam na desgraça muitas pessoas que vivem em paz. Malditos sejam os mexeriqueiros e os mentirosos, pois eles fazem com que caiam na desgraça muitas pessoas que vivem em paz. As calúnias prejudicam muitas pessoas, fazendo com que elas fujam e vão morar em outros países. As calúnias têm destruído cidades fortes e arrasado casas de gente poderosa. As calúnias têm expulsado das suas casas mulheres sérias, roubando delas tudo o que tinham ganhado com o seu trabalho. Os que levam calúnias a sério não têm sossego e nunca vivem em paz. Os que levam calúnias a sério não têm sossego e nunca vivem em paz. Só vou fazer um parênteses aqui. Vamos voltar ao Evangelho. Ô, letrinha pequena para mim, hein? Jesus curou o demônio, perdão, expulsou o demônio mudo, surdo, e o mudo falou. A multidão ficou admirada e dizia: nunca se viu coisa igual a Israel. Mas os fariseus diziam: é pelo príncipe dos demônios que ele expulsa os demônios. Calúnia. Existe um mandamento sobre a calúnia? Eu volto já. Filhos e filhas, antes de continuar com a palavra de Deus, eu queria rezar um Pai Nosso para aquela filha de Deus de Recife. E por todas as pessoas que têm compulsão sexual e o vício da promiscuidade e pornografia tem aparecido muito. Isso me leva a pensar até fazer um programa sobre isso. Aí você vai falar: padre, mas você vai fazer um programa, que hora? Gente, são 10 horas, 10 e pouco. Não existe censura. As pessoas trazem os problemas. E eu acho que precisamos fazer um programa, o que leva uma pessoa a uma vida promíscua, ao vício da pornografia. É uma doença. Entenda, é uma doença. O grande problema é que a pessoa não aceita. Eu rezo por você, filha, pelo seu desespero agora e por tantas pessoas que passam por isso. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Senhor, das santas chagas,
Que uma gota do seu sangue redentor recaia na vida dos casais que estão vivendo essa situação. Mas mais do que isso, Senhor, apareceu a palavra promiscuidade, vício. E nós estamos, Senhor, diante de uma sociedade que está sendo estimulada a uma erotização. Nós estamos, Senhor, sendo estimulados a viver uma vida paralela, uma sombra que paira em nossas vidas. Uma sombra, Senhor. Senhor Deus, eu te peço. E não pense nos outros. Todos nós temos as nossas sombras. Senhor Deus, ilumina. Clareia. Amém. Na leitura orante da palavra de Deus, apareceu o texto de Eclesiástico 28, 13 seguintes, e fala sobre a calúnia. A grande mensagem é: não seja caluniador. Baseado no 8º mandamento da lei de Deus. Qual é, padre? Não levantar falso testemunho. Não levantar falso testemunho. E Jesus, era isso que eu estava mostrando, ele sofreu com isso. Porque ele fazia o bem, e o texto de hoje dizia que os fariseus caluniaram a Jesus dizendo que ele era um endemoniado. Mas não se deixou abater. Termina a leitura orante com o versículo 17 do capítulo 28. Um golpe de chicote deixa marca no corpo, mas um golpe da língua quebra os ossos. Palavra do Senhor, graças a Deus. Dai-nos, Senhor, domínio de nossa língua. Dai-nos, Senhor, domínio do nosso falar. Eu quero agradecer a todos, e eu chego de viagem. Que alegria foi, as fotos já estão. Dá uma olhada no site. Gente, Carmo do Cajuru, coisa linda. Você já olhou no YouTube do Padre Reginaldo Manzotti? Tem lá alguns trechinhos da música Maria Santa e Chagas. Tem vários, de quase todos os lugares, não foi, Coninha? Obrigado, Dom José Carlos de Souza Campos, bispo da Diocese de Divinópolis. Padroeira Nossa Senhora do Carmo. Padre Moacir! Ô, Padre Moacir, querido! Obrigado, viu? Passei em Divinópolis, falei na rádio. Padre Moacir, queridíssimo. Obrigado, Celinho Nogueira, Odair da Líder, Padre José Raimundo, pároco. Agradeço demais, Carmo do Cajuru. A todos, todos ali. Grande abraço. Estive em Belo Horizonte e minha saudação a Dom Valmor de Oliveira Azevedo. Minha saudação a todos da comunidade Mundo Novo. Muito obrigado à comunidade Mundo Novo pelo acolhimento. Quero agradecer a todos de Diamantina. Dom Darcy José Nicioli. Dom João Bosco, que também me recebeu. Arquidiocese de Diamantina. Obrigado, Padre Franciane, Ricardo Luiz. Quero agradecer a todos vocês, porque foi realmente um final de semana maravilhoso. Povo mineiro, que delícia estar com vocês. Obrigado pelo carinho, pelos mimos, pelas cartinhas, pelos cartões. Obrigado.
Mais uma vez, Carmo do Cajuru. Obrigado, Belo Horizonte. Obrigado, Diamantina. E saí dali com uma vontade de voltar. Voltar a Minas Gerais. E pro ano que vem, já temos várias, pelo menos em tese, né? E acho que vai acontecer vários momentos juntos. Dá uma olhada no site, nas fotos, na galeria de fotos. Dá uma olhada no YouTube. Cada momento fortíssimo. No domingo, em Diamantina, meu Deus, final de tarde, naquela praça. Que foi aquilo, gente? Louvado seja Deus. Obrigado, Bambuí, por compreender o Sindicato Rural, os organizadores do evento. Milha da rádio Bambuí FM. Eu não pude estar na quinta por um procedimento realmente em Curitiba. Meu abraço carinhoso. Filhos queridos, escute esse testemunho. Eu falo de Fortaleza, Ceará. Meu nome é Rejane. Escuto pela Rádio Jangadeiro. Ontem, dia 9 de julho de 2018, eu estava escutando o padre. Quando ele falou do milagre da mulher que sangrava, que tocou no manto de Jesus e a mulher segurou. Eu então fazia 10 dias que a minha neta não estava se alimentando, pois estava com a boca cheia de feridas. Aí eu pedi para Nossa Senhora do Carmo e para Jesus tocar na minha neta. A mulher tocou no manto, ela segurou para eles tocar na minha neta para melhorar. Isso era no horário do padre. Quando foi meio-dia, a minha neta almoçou. Detalhe, ela jantou. Ela fez lanche. De noite ela jantou e a minha neta começou a se alimentar. Graças à cansada, graças à testemunhada. Obrigado, padre Reginaldo. Escuta de novo. Dá tempo, sacristão? Gente, essa graça aconteceu ontem, durante o programa. Eu vou para o intervalo e volto com a novena. E volto soltando de novo. Voltamos já. Queridos filhos e filhas, hoje quero saudar, parabenizar o arcebispo Dom Manuel Delso Pedreira da Cruz, arquidiocese da Paraíba. Também o arcebispo Dom Wilson Tadeu Jonk, da arquidiocese de Florianópolis. Parabéns, Rádio Noruega FM 98,7, Catas Altas da Noruega, Minas Gerais. Rádio Santana FM, Santana do Itararé, Paraná. Filhos, eu vou voltar lá. Mas primeiro eu quero lembrar hoje nós temos um momento de intercessão. Curai as feridas afetivas. O Senhor das Santas Chagas. Amanhã, quarta-feira mariana, sacristão. Deixa eu falar de Nossa Senhora amanhã. Amanhã nós vamos começar um novo novenário. O grande roseral de Nossa Senhora de Guadalupe. Traga uma rosa. Essa tem que ser artificial. Pode ser, você pode fazer, você pode adquirir. Nós vamos colocar aquela linda roseira. Para quê? Minha família no doce olhar da Mãe de Guadalupe. Claro, é o primeiro dia, passagem de nossa, troca do manto amanhã. Ao meio-dia. Espero você. Queridos filhos, à tarde. À tarde, vamos passar uma tarde junto na quarta-feira? Vai ser muito bom. Às 15h30, eu espero você, onde nós vamos pedir a Deus o que nós levamos como bagagem. 15h30 da tarde. E depois à noite, espero você também sobre São Bento. Quarta-feira. Quinta-feira, Eucarística, nós nos encontramos ao meio-dia, às 18h, adoração às 19h, missa às 20h, organize suas caravanas. Lembrando que sexta-feira é com grande alegria que estarei em São Paulo, celebrando com a família Evangelizar é Preciso em São Paulo. Que hora, padre? Às 5 horas da tarde. Espero você lá. E você vai poder acompanhar pela TV Evangelizar e nós vamos transmitir pela Renova FM 90,5. Pela TV Evangelizar será transmitido ao vivo. E pela rádio Renova FM. Isso aí, coisa boa. Também, final de semana, final da Copa, tudo bem. Eu estarei
Cachoeira Paulista. Eu estarei na Canção Nova. Espero você. Ah! E dia de Nossa Senhora do Carmo, toca o sino, sacristão. Olha que linda que está. Parabéns, equipe, que preparou na minha chegada esse lugar maravilhoso. Nossa Senhora do Carmo, dia 16, estaremos celebrando solenemente no santuário. 7:30 da manhã, cai numa segunda-feira. E ao meio-dia, Nossa Senhora do Carmo, transmitido pela TV, pela rádio. Rádio Renova FM vai transmitir. Filhos queridos, é assim. Celebrando, rezando, cantando os louvores de Deus. Ainda mais da madrinha da obra Evangelizar é Preciso, a minha madrinha pessoal e a mãe do Santo Escapulário. Nossa Senhora do Carmo, rogai por nós. Nos braços da mãe puseram o filho. Essa música está se tornando um hino, hein? Nossa Senhora do Carmo, rogai por nós. Escuta, dá tempo de você pensar ainda de irmos para os santuários. Perdão, que santuário? Os caminhos de Paulo. Que tal você ligar e obter informação? 3221. Deixa eu ver o número aqui. Esqueceu, padre? Esqueci. Fazer o quê? 3221-6040. 3221-6021. Vamos? Se não, vai se arrepender. Nossa Senhora do Carmo, que deixastes o Santo Escapulário como sinal de vosso amor e proteção, sois reconhecida como assistência na vida e consoladora amável na hora da morte. Eu, vosso filho e devoto, pronto a vos servir, disposto a vos amar, me apresento a vós e nesta novena, hoje, quinto dia, faço o meu pedido. Faça o seu pedido. Nossa Senhora do Carmo, nunca se ouviu dizer que alguém necessitado, tendo recorrido a vós, tenha ficado desamparado. Com confiança, Mãe do Santo Escapulário, intercedei junto ao vosso Filho Jesus Cristo por mim, por aqueles por quem devo rezar sempre e por aqueles que se confiaram às nossas orações. Nossa Senhora do Carmo, Mãe amável, sede-nos propícia. Nossa Senhora do Carmo, rogai por nós a Deus para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Nossa Senhora do Carmo, rogai por nós. Nossa Senhora do Carmo, intercedei por nós. Mãe do Santo Escapulário, madrinha da obra Evangelizar é Preciso. Coloque a sua intenção. Qual o seu pedido? Mãe, nunca se ouviu dizer que alguém, tendo recorrido a vós, tenha ficado desamparado. Eu coloco essa filha de Deus lá de Recife. E através da participação dela, todas as pessoas que estão vivendo essa situação. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoai. Pegue a água. Pegue as fotos de família. Padre, o senhor ficou de soltar de novo amanhã. Porque agora é hora de abençoar. Abençoar a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família, a carteira de trabalho, por intercessão de Nossa Senhora do Carmo e pelos méritos das santas chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.